Ele assustou, você viu? Ele assustou. Ela paga a camada. Tá louco. Você é idiota, Chico. Bom dia. Bom dia. Boa tarde, né? Tá bem? Me conta. Você tá com a bufona ontem de novo, né? A Val, gente, olha só, combinei com o Kevin de sair. Como é que eu desligo isso aqui? Ali, ó. Eu combinei com o Kevin de sair. E aí ele me... A Val mandou mensagem 11 horas, falou assim, não vem. Não foi nome, com. O Kevin não dormiu em casa. É. Aí comecei a mandar mensagem, né? Isso foi ontem. Fiquei puto com o Kevin, falei assim, como você combinou, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí ele acordou 3 da tarde com o celular assim, ó. Lá no motel, com quem quer? Eu vim com ninguém, cara. É, eu vi, vir. Era uma menina de cabelo colorido. Você é louco, é pra não vir dirigindo bêbado na estrada. Olha, a responsável, né, mano? Não tá bem, né? Pelo menos isso, agora ele tá fazendo. Não tá vindo dirigindo bebendo. Boa. Então me perdoa porque eu não tenho carro. Falei por isso, porque eu não dirijo. De dia eu gravo em casa. Nossa, e a é chique, não é nada, é Versace. É Louis Vuitton. Oxi, Louis Vuitton não é chique? Nossa, imagina dormir assim. Olha só! Gente. Gente, eu vou sair que eu tô fazendo almoço, tá? Olha! Eu tô engraçado. Calma, espera. Ó, a cabeça. Um, dois, e. Não, tem que ser ao mesmo tempo. Um, dois, e. Acende aqui. Ó, tem chocolate aqui. Não é chocolate. Chocolate, sim. Ai, Kevin. Olha as camisetas. Ô, Val. Você deixa eu guardar as camisetas assim? Não, eu guardo tudo. Eu guardo arrumadinho, mas ele pega todas. Matheus, você gostou do meu novo penteado? Gostei, tá pink, né? Tipo Matheus. Tipo o quê? Eu vou descolorir o meu inteiro. O que você acha, Val? Vai ficar tocando, vai ficar tocando. Eu vou fazer almoço. Não, Paulo, eu gosto de você, gente. É uma das pessoas que eu mais gosto, sou maravilhosa. Ela cozinha tão bem. O que você vai fazer pra almoçar hoje? Churrasco. Fala a verdade. Churrasco. É? Ai, meu Deus, que gracinha. E aí, Val? O que você conta? Ah, não tem nada de novo pra contar. Fala a verdade. Olha a bagunça. O que ele guarda essa bagunça? E aí, doutor, tudo bom? Cadê as cuecas dele, Val? Dormi bem, mano. Bota essas cuecas aí não, Matheus. Mãe, as cuecas que ele usa. Tá cheirosa. Você já foi na casa de bovina e cheirou ainda esse calcinho escondido? Você já foi na casa de alguma menina assim, aí você foi no banheiro e já achou que o meu calcinho cheirou escondido? Não. Não sei. Já. Você já, Val? Não. Você foi com cueca escondida? Esse aqui é chique, Matheus. Não. Nossa, Gucci. Você se gosta, né, Matheus? Não. Ele é engraçado. Gucci, ó. I'm a Gucci gang, I'm a Gucci gang. Deixa eu ver você, Val. Estou põe, muito põe, decepcionada põe. Com a Gucci, tá? Põe, por quê? Estou muito decepcionada. Tá mesmo. Por olha quê? Aqui. Esse é um tênis que custa R$7.000. Lavou uma vez, saiu toda a tinta. E ainda, olha isso. Mas por que você não vai lá? Eu vou lá mesmo, já mandei mensagem, eles já responderam, eu vou lá mesmo. O que eles falaram? Que tem que olhar o que que tá acontecendo. Mas não foi eu que comprei não, tá, gente? Foi o Rodrigo que me deu, tá? Da GR6, o patrão. Foi mesmo, Rodrigo? Presente de aniversário. Ô, Rodrigo! Eu não ganhei meu presente de aniversário, Rodrigo. Puta. Rodrigo! Isso que é foda. Isso que é foda, até a Val fala isso que é foda. R$7.000, se estragou. Olha o dobro tênis. Qual? Esse é do Neymar, tem que lançar o que me deu. Tem que lançar o novo. Esse é do Kevin. E esse Kevin? Pequeno? Você viu do você Kevin? Não? Esse daí é do Kevin, ó. Você viu do Kevin? Aqui, ó. Que Kevin? Aí, Kevin. Ó, Kevin. Esse aí é do Kevin. Mas quem é esse? Mas é do Kevin o nome, ó. Aí, ó, tem o Kat Kevin. E esse daqui? Aí, ó. Verdade, Kat Kevin. E esse daqui tirado, Kevin? Aqui, ó. Kevin, ó. O nome dele é Kevin. Tá, e esse? Ó, Kevin, quer ver? Esse tá feio. Tem um que tá pedindo em bosta. Será?
Não sei. Deu, perdoa, você perdoou? Não. Cala a boca, então. Você perdoou? Deve ser. Não, eu, minha boca ou meu corpo. Por que você acabou? Dá vontade de cagar. Olha o fichado do Kevin. Deixa eu ver. Imagina. Que gracinha, gente. Ainda bem que você dormiu de pijama hoje, né? Por quê? Ele dorme como? Você dorme de pijama. Porque eu vejo todo dia você acordando. Ai, que amor! Ai, ela veio mandar coração e tudo pra mim. Eu amo que você acorda feliz. Porque é horrível acordar, na mão de Deus. Ele já me acordou, já era. Verdade, já me acordou feliz. Já. Mas ele também acorda feliz, acorda? Ele acorda feliz. Eu também acordo feliz. Vem cá, você acorda de mau humor. Meu marido acorda de mau humor. Mentira. É horrível acordar com alguém de mau humor. Ele acorda de mau humor? Acorda de mau humor, não quer falar com ninguém, nem olhar na cara de ninguém. Depois de uns 40 minutos... Você faz amor que horas? De manhã ou à noite? Na hora que eu tiver com vontade. Eu amo que você acorda feliz. Eu amo que você traz a bênção empregada. Olha esse uísque aqui, eu acho que tá? Na entrada não tem empregada, tem funcionário do tem lar. Tem funcionário do lar. Gosto da sua funcionária do lar, ela é feliz também, né? É uma chuteira. Olha que legal. Você é empregado de alguém? É porque na época... Você é funcionário. É porque agora mudou, né? Porque na época da minha mãe era empregada doméstica. Você era do hotel, não era? Não, mas eu era camareira. Você já foi também em casa? Já, muito. Trabalhei 5 anos de empregada doméstica. Isso daqui numa é mesma Letícia Bufone. Tá, me fala aqui uma coisa. Essa é da Letícia Bufone, ó. LB. Você ficou com ela ou não? Que você tá lá no hotel? Não, cara, é minha amiga. Ela... Fala a verdade, Kevin. Fala a verdade. Fala a verdade. Eu tô falando, cara. Fiquei na maçã apaixonado por ela. É, né? Ela foi embora? Não. Ela vai vir aqui. Que dia? Amanhã. Ah, o Kevin tá ficando com ela no Bufone. Tô nada, cara. Tá, sim. Você sempre foi. Esse aqui combina com a folha. Pode. Sabia que eu te amo, né? Coloca o meu. Vocês vão passar fome. Essa é sua cara. Não, eu vou almoçar. Não vai mexer no seu. Calma aí. Sabe, fala uma coisa. O que você já comprou aqui de caro que você arrependeu? Esse treino da bucha, mas ainda bem que não foi o que eu comprei. Não, não gosto disso aqui não. Não gosto disso não. Não, calma aí, é chique, João. Ai, tá doendo. Deixa eu ver. É Matheus, não é João, não. Deixa eu ver. Já sei. Ah, pê, você é louco, é de rico, filho. Jogar tênis, ó. Você joga tênis? Tem uma quadra de tênis ali. Mas você sabe jogar? É de rico. Não, jogo mais. Por que tênis é de rico, né? Porque não tem quadra de tênis na favela. Se tivesse... Mas quadra de tênis não é igual quadra de futebol, não? Não, quadra de tênis é tipo um ativo vôlei, só que corre de pra mais baixo. O que, que você já comprou? O que, que você arrependeu? O Gucci você falou que você ganhou, e o que você comprou? Tem muita coisa não. Tem sim, tá cheio de coisa aqui nova, tô vendo. Não, mas é porque eu dou tudo pros meus amigos, meus bagulhos. O Gucci. Você também dá suas coisas, Matheus? Dou. Vivo dando as pregas. Tipo umas coisas aqui. Não, tinha isso na prega. Tipo umas coisas. Cara, tá bom mesmo, tá perdendo. É lógico que eu vou. Você sentir de novo. Ô, será que você vai acordar a Letícia vai me querer? Você acordou com ela, tá em certeza, cara. Ela era. Ô, era uma menina de cabelo pintado. Por que, que você tem esse negócio de cílios aqui? Isso aí é da Erika. Cadê a Erika? Eu gosto dela. Foi embora. Pra onde? Pra Presidente Prudente. Puta, Matheus, não te contei. Comprei um camarote lá no show do Taiga. 15 mil reais o camarote. Você comprou? Aí, dia 9 de novembro. Eu vou te levar. Não, mas pera aí. Eu estou convidado ou não? Tá, aí ó. Já tava vendo o convite aí, ó. Juro. Obrigado por mim. Obrigado. Você pagou sozinho? Não, eu e o Léo, um amigo meu. O Léo é o outro, o Léo Megali, um amigo meu. Por que, que eu não gravei com o Léo? Por que não? Porque ele não grava. Por que ele não grava? Sim. É. Mas eu vou poder ir? Vai. Tô convidado? Tá. Vai convidar. Bebê. Ó, o bebê. Perfume do Bulgari. Que? Vamos ver. Aí, depois eu tenho 5 ontem. Ah, ele vai mostrar aquele carro. Eu vou. Poesia acústica vai vir também, mas não ia ficar. Eu vou. Quem vai? Quem que vai levar? Aí, gostei desse chinelo, Lagudo. Você é louco? O meu camarote é o melhor de todos, cara. Aqui, ó. Fala a verdade. Aqui, ó, prêmio, ó. Logo do lado do palco, e tem acesso à pista VIP e o palco, ó. Aí o prêmio, o nosso é logo série ouro, filho. Tá? Não vem. Mas eu vou mesmo, porque depois vai. Você vai chamar um monte de menino e vai esquecer ou de não, mim. Não, cara, as meninas eu deixei por conta da Erika. A Erika vai? Vai. Então tá. Eu vou, tá decidido. Vou até pegar uma água aqui. Show do Taiga. Você beijaria o Taiga? Não.
Fala a verdade. Eu não beijei o homem não, Matheus. E aquele dia que a gente beijou? Não, não se beijou, você tentou me beijar. Claro que eu tentei te beijar, tirou. Ah, lá, não, que eu lembrei. Mas, gente... Olha a Letícia aí, ó. Nossa, a mulher ali. É ela. Cadê? É a Letícia. A Bufone? É. Ô, Bufone, cadê você que eu quero te conhecer? Tá, só... Pois é, errar esse vídeo, galera. Vou gravar depois com ele. Só quero ver a perna do Eric agora direito. Ué, deixa eu ver tua perna. Você machucou como? Quê? De moto no grau. Fala alto. De moto no grau. Nossa, olha aqui. Usando só a botinha. Só a bota. A botinha. Galera, é isso. Fique ligado que vai ter vídeo aqui na casa do Kevin. É nóis, amo vocês. E aí, Matheus? É Bufone? Não, é... Normal? No Instagram, meu. Ah, saudade do Bufone.